Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera, e no vídeo de hoje convido você a sobrevoar comigo um dos lugares mais altos de São Paulo, pessoal. É mais e também é mais procurado por aventureiros radicais. Este local que vamos conhecer faz parte da Serra da Cantareira. Serra da Cantareira é uma grande porção de Mata Atlântica e, por estar tão próximo de São Paulo, se transformou em um reduto de aventureiros. Uma grande curiosidade, galera, dessa serra: a Serra da Cantareira é a maior floresta urbana do mundo. Olha que bacana, galera. Pessoal, antes de chegar nesse local, antes de mostrar para vocês, eu tenho algo importante para falar. Se você gosta dos meus vídeos aqui do canal e querem fazer parte desta aventura em FPV, visão em primeira pessoa, ou mesmo se vocês curtem lugares turísticos, históricos ou lugares abandonados e querem conhecer de uma maneira diferente, de uma forma como você nunca viu mesmo, eu vou fazer um convite para vocês. Se inscreva aqui no canal agora para não perder mais nenhuma aventura, galera. Além de vocês não perderem nenhuma aventura, com isso você também ajuda o canal a crescer. Beleza? Então, vou chegando aqui, ó, quero subir por aqui, ó, vamos entrando, realmente adentrando aqui na serra aqui, ó, vamos passar por aqui. Como eu disse, essa é a Serra da Cantareira, né? E eu quero chegar aqui, tá vendo? A gente aqui atrás parece ter umas construções ali, ó, tem uma estradinha de terra. Vamos chegar perto dessa terra, ó, tem uma plantação ali, tem umas casas ali do outro lado. Olha que bacana. Oh, tem um fio aqui, tem que tomar cuidado, tá vendo? Tem um fio aqui, uns postes e aqui uma estradinha. Vamos passar aqui no meio, tem uns eucaliptos aí, eu acho que é eucalipto isso aqui, né? Vamos passar aqui no meio. Bom, pessoal, aqui tem muitas trilhas nesse local, né? É, então, tem muita gente que vem com jipe, aqueles carros 4x4, né? Vem fazer trilha aqui com jipe. Eu vi várias pessoas passando aqui com jipe. Também com motos, né? O pessoal vem com moto para poder fazer, porque tem muitas ruas acidentadas, muito morro. Mountain bike, né? E também, por que não, trilhas a pé, galera. Vem muita gente também fazer trilhas a pé aqui. Opa, passar que tem um fio. Olha quantos fios aqui. Abaixa a cabeça. Aí, rapaz, eu tô vendo aqui uma ruazinha aqui de terra. Meu, vamos ver onde vai dar essa ruazinha de terra. Vamos chegar pertinho aqui. Opa, uma cuidado aqui com o matinho aqui. Aí, meu, tem uma ruazinha de terra aqui, cara. Será que vai dar onde isso aqui? Vambora, vamos pegar aqui pra ver. Cara, ela acaba no nada, cara. Não tem saída essa ruazinha de terra. Bom, pessoal, com uma área de 44 mil metros quadrados, situada a 1.140 metros de altitude, com imensos paredões rochosos que descem verticalmente, apresento a você agora a Pedreira do Dibe, um imenso caldeirão no coração da Serra da Cantareira. Olha isso, passa pertinho aqui. Rapaz, olha essa imagem. Olha que imagem linda. Realmente, fala pra mim se isso não... Olha só essa imagem, hein? Realmente impressiona o tamanho desses paredões. Como eu disse pra vocês, são paredões muito altos. Na vertical, eles são realmente bem altos. E vem muitos aventureiros aqui. Vamos chegar pertinho aqui, ó. Olha os detalhes. Adoro ver esses detalhes. Um monte... Você vê a vegetação crescendo. Tem um buraco aqui na pedra, parece, né? Você vê a vegetação realmente domina. Ela pega todo o local, ela cresce na rocha, ó. E olha, vários tipos de vegetação, né? Vários tipos diferentes. Olha que bacana. Muito legal isso, né, galera? Você vê o poder que o homem tem. O homem transforma realmente a sua volta, transforma a geografia em volta, né? Porque isso aqui, ó, ele fez um abismo, que ele colocou literalmente um abismo no meio aqui, realmente no coração aqui da serra, né, da Cantareira. Olha só, ó, crescendo uma árvore aqui, parece uma árvore, não, é um galho seco gigante, né? Olha só, olha aquele paredão lá embaixo, tá vendo? Olha só, tá vendo a altura? Ali você vê três pessoas ali, ó, pelas pessoas você vê o tamanho que é. Realmente é muito grande. Esse lago aqui, ó, já foi muito maior, né? Ele já foi muito mais profundo. Hoje ele tá bem seco, mas antigamente ele era mais profundo, galera. E olha só, lá embaixo, como eu disse, a Serra da Cantareira. Daqui não dá pra ver direito, né? Mas eu vou subir lá em cima e vou mostrar direitinho pra vocês. E aqui, ó, tá vendo? Meu, você vê rochas de várias colorações diferentes, ó. Avermelhada, laranja... Realmente preta, né? Também tem muita preta aqui, assim, várias rochas pretas. Olha só, vamos descer um pouquinho aqui, ó. E aqui também vegetação. A vegetação cresce. Como pode, né? Eu fico realmente impressionado com o tamanho disso aqui. Quando eu cheguei aqui e vi o tamanho que era, me impressionou.
o tamanho desse local. Vamos chegar por aqui, tá vendo? Tem três rapazes ali, ó. Quero chegar aqui por trás. Bom, pessoal, essa pedreira ela funcionou até o ano de 1973, né? Quando foi desativada. Então faz aí 47 anos que ela está desativada. Olha só que bacana. E esses três rapazes aqui, galera, estão fazendo rapel aqui. Aqui é muito um lugar muito bom para aprender a fazer rapel. Vou mostrar umas fotos para vocês de aventureiros que vêm aqui para poder utilizar. Olha isso, galera. Olha a altura disso. Olha o salto, cara. Você tem coragem de fazer isso? Ó, tem um rapaz aqui escalando aqui. Esse daqui é o famoso slackline, né? Slackline, que é andar sobre a fita. Né? Hoje esse lugar é referência para escaladores, né? E praticantes de esportes radicais. Olha que bacana, tá vendo? O rapaz aí bem no meio ali, ó, com uma rede. Aquilo lá não sei o que que é. Se você souber o que que é aquela rede ali que o pessoal fica no meio do lago, põe aqui nos comentários, não faço nem ideia. Olha aqui, ó, olha o tamanho dessas cordas, galera. Realmente muito grandes, ó. Eles ali e tal, como eu disse, tem um cara escalando, né? Passar por aqui, fazer, ó, tem vários capacetes ali embaixo, eles colocam o capacete. Conforme a pessoa vai descendo, vai deixando o capacete, ó. Ó, aqui tem mais um rapaz aqui, trazendo alguma coisa aí, ó, aí nas mãos, ó. Olha só, realmente muito bacana. E a geografia é realmente muito diferente, né? Tá vendo? Aqui ó, tem umas rochas. Isso aqui com certeza foi as implosões, né? Daquela época. Fez essas rochas rolarem aqui para baixo. Olha só. Olha que bacana. Tem ali um buraco ali, ó. Formou uma caverna ali, ó. Uma mini caverna. E aqui, olha essa pedra. Olha que curiosa essa pedra. Vamos fazer um torninho aqui nela para vocês verem. Olha só que bacana. Vamos fazer um torninho. E olha a altura. Pessoal, olha a altura que é dessa rocha lá embaixo. Parece baixo, é muito alto. É muito alto. Então vocês vão vir lá para cima, então. Olha só, fazer o torninho aqui. Olha que legal, galera. Realmente muito curioso. Tá vendo? Olha só, vou olhar aqui para baixo para vocês verem. Olha isso. Olha isso, cara. Não tem fim, cara. Não tem fim. Bom, pessoal. Como eu tava dizendo, esses paredões, tem três tipos de paredões, né? O de 35 metros, o de 70 metros e o de 108 metros. Então tem para iniciante, né? Depois de iniciante, o rapaz já, a pessoa já manja um pouquinho. E depois o desafio, que é os 108 metros. Eu vou mostrar esses três para vocês. Olha só que bacana, galera. A visão aqui, ó. A visão ainda aqui você não consegue ver muita coisa, mas logo logo eu vou mostrar para vocês lá de cima, lá do alto, pessoal. Olha só, a pedra ali, ó. Realmente bem curiosa aquela pedra, bem no meio aqui. Você vê que a pedra rolou lá de cima, né? A pedra, ela realmente rolou lá de cima. Eu vou passar aqui até o rapaz aqui. Eles estão dando apoio, ó. As pessoas vêm descendo ou vai subindo, né? Dependendo... Olha lá, esse aqui tá subindo, parece. Tá vendo? Tem um rapaz subindo ali. O rapaz de azul, ele segurando a corda. Ó, tem uma galera aqui, ó. Tem uma mulher ali, ó. Meu, eu fiquei muito impressionado com o tanto de mulher que tem aqui. Vocês vão ver no final. No final eu vou mostrar pra vocês como os homens são medrosos e as mulheres são muito corajosas. São corajosas demais, pessoal. Então fique até o final aí que eu tenho certeza que vocês vão gostar, galera. Vamos subir? Como eu disse, pessoal, o paredão de 35 metros é o menor. Ele é para os iniciantes. Quem nunca praticou rapel pode vir aqui e aprender com instrutores. Então você entra aí no site, né? Você paga um valor e realmente você vem aqui aprender realmente com instrutores. Eles dão a dica certinho e você desce o paredão de 35 metros, que é o menor, tá? Mas vou falar para vocês, já é muito alto, já é muito alto. Vocês vão ver por que no final, eu vou mostrar isso para vocês. E aqui em cima, olha só que legal. Bem aqui no alto, aqui tem uma ruazinha, ó. Essa ruazinha aqui, ó, você tá vendo ela toda bonitinha aqui, né? Lá para baixo, você não tem como passar carro, não consegue passar carro, entendeu? Então lá para baixo, só jipe, 4x4, moto, né? Então, realmente é uma parte de trilha que não tem como fazer. Então, de carro não dá, eu tive que fazer a volta pelo outro lado. Pessoal, aqui do alto, né, como eu disse, ó, olha só, impressiona. Olha a altura disso aqui. Rapaz, estamos bem no pico aqui, ó. Realmente a altura que impressiona realmente. O pessoal que costuma vir aqui diz que eles conseguem observar muitos tucanos aqui no local. Olha que bacana. Vamos ver se a gente consegue, né, ver um tucano aqui. Mas, meu, isso aqui legal, porque é realmente um lugar muito bonito, né? E muito curioso. É um lugar diferente, você não vê em qualquer lugar. Né? E você vê uns tucanos passando, realmente muito legal. Assim, vem muitos casais aqui, vem pessoas, famílias para poder conhecer. Realmente é muito legal, galera.
Existem espalhadas por essas paredes aqui mais de 55 vias de escaladas, com diferentes graus de dificuldade. Então, cada pedaço dessa parede tem um grau de dificuldade maior. Então, o pessoal vai escalando também, além da altura, ainda tem grau de dificuldade, né? Tem aquele o negativo, né? Eu não manjo muito de escalada, mas mais ou menos pelo que eu entendo é isso. E olha só que bacana, galera, uma árvore aqui bem no meio. E essa aqui realmente é uma árvore, né? Não é um galho crescendo, é uma árvore, olha só. E olha aqui, pode ver, já tá um ventinho aqui, né, meu? Olha só o vento batendo nela, tá vendo? E aqui é perigoso, porque o vento bate nas rochas e bate no drone. É onde o drone fica, perde um pouco do seu GPS, né? Fica ali, ó. O GPS segura, mas ele fica ali, ó. Vai e volta, então é preocupante. Olha que bacana, galera. Olha a altura disso aqui. Realmente, eu gosto de olhar para baixo para vocês sentirem essa altura, galera. Olha só. Não, ó, não estamos tão alto, tá? E já conseguimos observar. Olha só, tá vendo ali, ó? Aquele é o paredão de 35 metros, tá? Para iniciantes. Esse aqui à esquerda é o paredão de 70 metros, tá? Já para quem já passou de iniciante, quer um desafio maior. E esse aqui, galera, é o grande desafio aqui da pedreira do Dib, que é 108 metros de altura, que é onde esse rapaz está subindo aqui, ó. 108 metros. Pessoal, vale muito a pena vir conhecer. Você que quer aprender a praticar rapel, vem pra cá, que realmente vale muito a pena. Vamos continuar aqui, ó. Quero mostrar aqui, ó. Parece que... Meu, aqui parece que é uma... Tem uma bica d'água aí, será? Cara, olha isso. Deve ser uma nascente de água por aqui, ó. Deve ter uma nascente aqui, tá vendo? Escorre a água aqui, ó. Olha só que bacana. Vamos chegar mais perto. Vamos ver se a gente acha a nascente aqui. Chegar mais perto. Nós vemos toda molhada as rochas, né? Toda molhada. Será que a gente consegue ver onde... Da onde está saindo essa água, cara? Acho que não, ó. Vem lá de cima, ó. Vem aqui de cima, acredito, tá vendo? Não dá pra ver, não. Vamos subir, vamos ver se a gente acha. Olhando aqui, não dá pra ver. Mas que impressiona, impressiona, né? Olha os tipos, olha várias cores de rochas diferentes, né? Vamos subir aqui, que eu quero procurar, galera. A pedreira do Dib, como eu tava dizendo, né? Ela já foi alvo de diversas campanhas publicitárias, né? Pela beleza do local, ela é muito procurada para filmagem e fotografias. Então, o pessoal vem fazer comercial desse local. Vem fazer comercial, propaganda. Então, vem aqui e faz, porque realmente são imagens impressionantes que você tem aqui nesse lugar. Então, o pessoal vem, pessoal de filmagem, fotografia, né? Vem aqui para poder fazer esse tipo de filmagem. Mas eu quero mostrar isso aqui, galera. Olha só isso aqui. Tá vendo? Olha isso, galera. Esse aqui, ó, é o mais alto de todos, né? É os 108 metros. E esses caras estão realmente fazendo rapel em 108 metros de altura, galera. Olha isso, cara. Vamos ver se eu olhar lá para baixo. Caramba, olha lá embaixo, bem pequenininho. Meu, fala pra mim, é loucura demais, rapaz. Você é louco? Graças a Deus eu tô sentadinho na minha cadeira com meu óculos. Eu tô tendo a visão deles, mas eu tô bem seguro. Ou quase seguro, né? Eu tô quase na beira do abismo, que também depois vocês vão ver. No final vocês vão ver. Ó, o rapaz descendo ali, ó. Meu, tem que ter coragem, hein? Rapaz, uma corda só segurando, meu. Ó, o pessoal tá esperando a vez deles, ó. Tá vendo? Cada um ali esperando a vez dele. Daqui a pouco eu sou o próximo. Que loucura, meu. E olha esse abismo, cara. Meu Deus. Realmente um caldeirão formado. Esses paredões formam um caldeirão, realmente. Bem no coração aqui da Serra da Cantareira. Olha que bacana, galera. Muito bonito. Quero descer agora. Vamos descer, que eu quero mostrar aqui embaixo para vocês. Como eu tava dizendo, né? O de 35 metros, o paredão de 35 metros é para iniciantes. O paredão de 70 metros... é para quem gosta de desafios. Então, o pessoal aprende lá no de 35, vai para o de 70. Aí depois, galera, se você quiser conquistar realmente a pedreira do Dib, você tem que descer a de 108 metros, que foi essa que eu acabei de mostrar para vocês. Meu, realmente é para quem tem coragem. E vou falar para vocês, a maioria das mulheres tem, viu? Vocês vão ver daqui a pouco por quê. A maioria das mulheres tem coragem, né? Eu não tenho, mas a maioria das mulheres com certeza tem. Olha essa imagem. Vamos descer agora aqui num local em que, se vocês vierem visitar aqui a pedreira do Dib, vocês não vão ver... Vocês não vão conseguir ter essa visão que o drone traz para nós. Olha que bacana, galera. Bem aqui no meio do lago, né? Como eu disse, esse lago ele já foi mais profundo. E olha só que bonito.
realmente uma visão bem diferente, né? Estamos aqui bem no final da tarde, pode ver que a sombra está pegando aqui das árvores, ó. Olha só que bonito que fica esse lugar. Muito bacana para trazer família, para vir com um casal. Tem muito casal aí que são corajosos, né? Que querem uma aventura diferente, praticar algo diferente. Vem aqui, Pedreira do Dibe, galera. E olha só, fazer um... subir um pouco aqui, quero ver se eu consigo mostrar para vocês esses paredões lá de cima, fazer o torninho, ó. Olha que imagem. Essa água é realmente uma água meio escura, né? Você vê que ela é uma água meia marrom, meia barrenta. Olha isso, mas é a região aqui, né, galera? Vamos subir, vamos ver se eu consigo encaixar aqui, mostrar para vocês de cima o formato desse caldeirão, o formato que tem esse caldeirão. Olha isso, galera. Muito, olha, não consigo achar o final, cara, não consigo, olha lá, não dá pra achar o final, não consigo ver, ó. Subo e não acho o final, rapaz, é muito, ó, 108 metros de altura, muito bacana. Olha lá, em volta ali tem um bairro, ó, tá vendo? Você vê, acredito que esse bairro aqui começou na época da pedreira, né, trabalhadores da pedreira daquela época e tal, aí... Tem esse bairro aqui que se formou ali a rua de terra. Vou descendo aqui mostrando para vocês. E ali, ó, aqui você consegue ver de frente onde tá os carros ali, ó. 108 metros, pessoal. Olha a altura disso aqui. Você vê já de cima embaixo. 108 metros. Tem coragem? Se você tem coragem, põe aqui nos comentários aqui. Eu tenho coragem. Eu não tenho. Vamos descer aqui que agora eu vou mostrar para vocês o que me impressionou. O que realmente me impressionou, tá? Não foi esses paredões aí de 108 metros. Não foi esse caldeirão que tem realmente aqui na Serra da Cantareira que me impressionou, não. O que me impressionou, galera, é isso aqui que eu vou mostrar para vocês agora. Olha só, peraí. Pegar a trilhazinha aqui, ó. Quando nós chegamos, nós vem por aqui, ó. Tem uma vegetação, tem uma trilhazinha aqui, ó. O pessoal passa de moto aqui, ó. Eu vi pessoal passando com moto aqui nesse local. Vamos subir aqui. Quero mostrar com detalhes aqui para vocês essa região. Passar aqui, ó. Olha, galera, agora eu vou mostrar para vocês o que realmente me impressionou quando eu cheguei aqui nessa pedreira. Isso aqui que tá à minha esquerda aqui, tá vendo esse pessoal? Olha isso, galera. Deve ter dois homens aí ou três. A maioria é instrutor, porque o restante é tudo mulher, pessoal. Olha isso. Tudo mulher. Todas elas aqui na parte de 35 metros, né? Que é na parte onde é para iniciantes, de 35 metros para iniciante. E olha só mulher. Não tem homem nenhum. Não tem nenhum homem aqui para aprender a fazer rapel. Isso realmente me impressionou. Ó, o rapaz ali tá armando a corda ali para descer por ali também. E galera, eu estou aqui com alguns amigos, quatro amigos, né? Estou com o Ivens, né? Um amigo meu que tá aqui atrás, da bananeira. O Júnior também, amigão meu. É, Christian, canal Nose Drone. Jack, companheiro aí de voo, sempre também estamos juntos. E eu, galera, olha só onde eu tô, pessoal. O tempo todo mostrando para vocês, sentadinho na minha cadeira, na beira do abismo, cara. Olha isso, vou mostrar aqui para baixo. Olha, se eu levanto, olha o que acontece. Se eu levanto e tropeço, rapaz, que loucura, meu. Meu, muito alto. Pessoal, muito obrigado por assistir. Meu, fico muito feliz se vocês ficaram até agora assistindo. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Semana que vem tem mais um FPV bacana aqui no canal. Beleza? Falou pra vocês. Até mais. Tchau, tchau.